Então, Peaches da Pizza. 1, 2, 3. Olá, família, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Gente, no vídeo de hoje vai ser um dia comigo na universidade e takes aleatórios, porque nunca sabe qual é o conteúdo exato. Já se acabaram, sim, os vídeos de viagem. Infelizmente, eu sei que é muito bom ter essa toda a experiência, que é muito bom viver isso, que é muito bom gravar e publicar isso. Mas tudo que é bom acaba. E já acabaram os vídeos, agora vamos mostrar a minha rotina. Minha rotina não, o meu dia de hoje. Hoje tem uma explicação, então vai ser bem cheiozinho. São 5 horas e 30 minutos, eu vou tomar banho e escovar os dentes. Então vou levar uma ajuda da pele, uma ajuda do banho, uma escova de dente. E vou escovar os dentes, depois aparece já aqui limpa. E é porque se eu ir no telefone, quando ele for na casa de banho, não vai ser hoje, família. Banho tomado. Pra fazer frio. Esses são os produtos que eu uso sempre. Vocês aí já viram o vídeo das compras que eu fiz na Namíbia. Então já viram que eu trouxe esse gelzinho do banho. Eu vou pôr um body, que eu também trouxe da Namíbia, vocês já viram. Um colar interior, que eu também trouxe da Namíbia. E esta saia lindinha que meu pai me comprou já muito tempo. Tipo, tinha tempo de até uns 15 ou 16. Vou usar Niviazinho para a Caatinga Dove. Para o rosto, CeraVe. Para a proteção das tranças, isso aqui. Tudo no vídeo, vocês já viram. Eu já pus o colar. E por cima do colar, põe o body. Que é a mulher elástica, sou eu. Só não sei se tá me servindo, porque eu emagreci. Ela dá tipo, não tá me servindo. Já dá. Se eu não gostar, vou trocar de roupa agora. Não gostei, família. Eu queria que ela me ficasse assim. Mas eu emagreci. Emagreci bem, onde essa saia tá me boa? Tá me boa, é assim. Vou vestir o quê? Sash. Isso aqui já pra mim, eu deitar essa hora. 5 horas, não precisa ficar na mão disposta. E o mais chato é que diferente de vocês que vivem bem. Diferente de vocês que vivem bem, a minha roupa não tem guarda-fato. A minha roupa fica na mala. Eu tenho 5 malas de roupa. Imagina procurar roupa numa mala, não encontra, até caber a outra, até caber a outra. Isso não se faz. Mas como eu sou um pouco inteligente, eu vi o que eu fiz. Eu pus, tipo, as minhas roupas, tipo, calças numa mala, duas numa mala, vestido numa mala, pra mim fica muito perdida. E aqui estão as calças de patos do banho. Por isso. Ela é meu social. Tá bem amarrotada, mas vamos fingir que não. Agora só emagrecer, meu boi. Essa coisa também vai me boiar. Minha cintura é bem pequena, então eu tenho sempre. Quando eu emagreço, piora, fica mais pequena ainda. Vou perguntar na minha mãe se tá bom. Tremozinho. Eu sempre fui muito obcecada por produtos. Muito obcecada por ser uma pessoa que tem muitos produtos. E glória a Deus. Eu vou ser essa pessoa. Só te deu muitos produtos, muitos, família. Muito cabelo, maquiagem, higiene, cheiros. Eu fico muito feliz. Vou pôr essas Sabrinas lindas, que é a primeira vez que eu me vejo com essas tranças. E eu já vou fazer um mês. Daqui a uma semana com essas tranças. Trancei logo no dia que eu cheguei. No dia seguinte, trancei. Cheguei no domingo. Trancei numa segunda-feira. Cheguei num dia. Cheguei num dia 3 de março. Hoje é um dia 25. E hoje é um dia 25. Agora estão também bem antiguinhas. E vão ficar mesmo assim até os meus pés. Nem se vê mais os riscos. Para as AJs, eu uso esse gel de AJs da Cantu. E para a finalização, uso espuma da Cantu. Já está. Essa espuma da Cantu eu só ponho no baby hair. Antes de pôr a espuma no cabelo, eu passo sempre esse protetor da Anti-Check. Agora vou usar essa espuma da Olive Oil.
para finalizar. E eu só tiro os silêncios quando chego na porta da escola. Eu não tenho essa felicidade, né? Graças a Deus, de ir na escola de carro. Eu só tiro mesmo na porta da escola. Que é o inverso do que a sobrancelha. O que é o inverso do que me fala à toa. Preenchimento. Tá quente. Fixer e uma esponjinha baby. Então eu tô George Rich, porque eu cheiro bem, eu vivo bem. E yeah, aqui são meu look. Assim. Então, o que acharam? É isso, família. Não tem muita coisa. Tô fofinha. Tchau. Família, eu cheguei na universidade. Este é o meu look de adulta. Linda, linda da mamãe. Família. Rafa e Tony. Aqui? É. Estamos a estudar. Estamos a fazer uma cena que o senhor mandou. Enquanto isso, como eu tenho pão de casa. Vim cobrar leite para mim comer uma tarde chá. Não fome. Família. Estamos aqui no receituário. Estamos a fazer. Uma coisa de matemática que estamos vendo aqui, tem muito sol. Do sistema? 2023 a 763. Então, enquanto eles estão aí, eu estou a comer, porque eu estou em casa de crescimento. Nós estamos aqui, estamos a estudar matemática. Gostaram muito do eco, eu não sei se viram. O que é que vocês viram? São 8 da manhã, né, para filmar as pessoas. Espera, tipo, 2, 3. Vai ficar pagando muito sol. Fica tímido, Hector. Fica tímido, diz olá. Vai. Diz olá. Fuxi. Olá. Esqueci de pedir para me filmar e a defender. Também não foi lá muita coisa. Agora vamos lanchar. E yeah, vamos então sair. Eu não vou fazer nada, eu só tenho. Olá, Palmira. Olá, Felícia. Diga olá para o canal. Olá. José. Esse vídeo está bom. Filha, 900. Bati hoje 900. Poxa, mas essa é tua cara todos os dias. Não vai nada embora. Família. Os quartos do meu da universidade não estão bons. Tive que voar da minha sala, do meu bloco, até a biblioteca. É distante. Então, para andar muito, o quarto aí para a sala. A biblioteca fica tipo. É distante mesmo. Não é muito, muito, tipo, para sair dos ângulos, né? Mas é distante. Então, família. Vamos almoçar. Eu tomo de provação pra sair. Tá aí aonde? Amiga, eu se não gravo é porque não tá a gravar. Eu não fico sem gravar. Pergunta porque eu não tô a gravar. Vou gravar. Olá, pessoal. São 12 horas, nós não comemos. Tem uma Shakira que é sempre assim. Não sei se meu menino vai Shakira por aí. Vamos a comer, família.
Estamos a comer a massa da Nélia. Você vai começar a ficar sério. O comportamento. É nada. Né? Nada. Toda de alegria. Então, daí o Hector vai falar com o pessoal. Não, estamos aí a explicação. Estamos aí a explicação. Não estamos aí a explicação. Não estamos aí a explicação. Olá. Bem, vem. Não, agora sim vai falar o quê? Estamos a sair. Ah, o colega dela está lhe massagear. Tensa. Está tensa, ela está tensa. Estou tensa. Quer dizer, o padre pode ou fazer o vídeo? Não, eu não estava a gravar? Não. Eu gravei sim. Você fala o teu problema? Estamos aí a explicar só, família. Depois do casamento, eu abro convido. Ah, não sabe dizer o quê? Oh. Estamos aí a explicação. A explicação é na biblioteca. Também não trouxe. Não, trouxe. Não sei. Vamos embora. Nunca lhe diga. É isso, seu futuro da manhã. Desde as 7 da manhã. Que horas são? 15, olha. Ai, de quem? 15 e meia. Ai, de quem? Isso por quê? Porque nós estamos nem espitei aqui. Ai, de quem falar que coisa? Depois que eu quero aqui, não foi fácil. Não foi fácil. Foi difícil. Nada. Já estamos a sair da biblioteca. Nem que se vamos como. Será que vamos não como? De táxi normal ou de privado? Vamos táxi. Vamos táxi privado? Estou muito educado, gente. Tá quente. Vamos fazer uma coisa com o senhor só já disse. Mil, dois dias. Vamos matar ele. Até aqui temos gosto dela. E a it, né? Vai fazer sol, já? Boa tarde. Então, família, estou aqui a transpirar muito, mas já estou em casa. E não sei se eu gravei bem, se eu filmei bem, se eu mostrei que vocês queriam ver, se fui expressiva no conteúdo que eu queria transmitir para vocês, mas no momento, todas as segundas-feiras, essa é a minha rotina na escola. Chego, assisto às aulas. Hoje não assisti aula porque o professor disse que podíamos resolver a coisa fora da sala. Tivemos a primeira aula, tive defesa, esqueci de filmar. Tendo a segunda aula, que foi a aula de direito, também esqueci de filmar. Mas os períodos em que eu estive com os meus colegas, eu consegui gravar e registrar de alguma forma. Espero que tenham gostado. Não esqueça de olhar no vídeo, nem gostei. Se quiserem mais vídeos assim, de rotina, de ir à escola, ou arrume-se comigo para ir à escola, por favor, comentem. Mande seu comentário, eu leio, eu respondo com todo o carinho. E antes de finalizar o vídeo, eu vou deixar aqui a mensagem da Essalani. Essalani, tu és um amor. Eu, às vezes, eu não sei realmente expressar com palavras tudo aquilo que eu às vezes recebo por vocês, por pessoas como tu, Essalani, por pessoas que... Eu me vi tanto em tudo o que tu escreveste, eu senti que, tipo, é isso. Ela me percebeu. Ela descreveu tudo que eu tenho tentado esclarecer às pessoas de quem realmente eu sou, de quem realmente eu quero que vocês vejam, né? Da minha forma de ser, e tu me provaste que sim, que eu estou a fazer as coisas da forma certa. Tu e as outras pessoas, né? Só me provam cada dia que passa com esse tipo de mensagem, que eu realmente estou a ser o que eu quero ser para vocês.
E vocês estão sendo o que eu quero que vocês sejam para mim. Muito obrigada. Estou te mandando um beijo. Um beijo de milhões, sim. Conheça o meu Instagram, deixa eu sair a fenda. É, tudo junto, tem nome na descrição do vídeo. Puxa, eu gostaria de te agradecer, depois em formato de texto e não só documentário, porque eu também muito feliz por isso, tu ganhaste meu dia. Essa mensagem, esse comentário tu comentaste ontem, domingo, dia 24 de março de 2024. Eu gosto dessas sentenças bem registradas para vocês saberem que isso aconteceu nesse dia. Eu devo finalizar o vídeo, mais uma vez, muito obrigado, Salane. Tive que, antes de começar a gravar, tive que decorar o teu nome, tipo, Salane Braga, é isso. Então é isso, vou finalizar o vídeo. Gente, é muita catinga para uma só pessoa. Mas pronto, finalizando o vídeo, admire sim para o jeito que você irmão e manter a sua ingenuidade intacta, sabendo que o seu redor tem pessoas mais e perversas. E para você que chegou até o final do vídeo, um beijo.